Agora eu quero mostrar de novo o lance do primeiro gol, o gol de empate do Sport. Que jogada arretada que começou com o Guilherme. Solta aí para mim, por favor. Olha só. O Guilherme... Vejam que eles jogaram com consciência, né? Aí volta para o Guilherme finalizar. Se isso é um gol do Flamengo, se isso é um gol do Corinthians, a televisão nacional ia repercutir 10 mil vezes, né? Agora foi do Sport. Que jogada trabalhada, que gol consciente. Parabéns ao Guilherme, que acabou fazendo a grande diferença. Centroavante é isso, artilheiro é isso. Não pode perder a oportunidade e o Guilherme acabou não perdendo, tá?